Uma a cada quatro mulheres no mundo afirma já ter sofrido violência doméstica ao longo da vida. Infelizmente, aqui em Osasco não é diferente, mas o município tem unido esforços para combater a agressão contra mulheres e crianças. Na primeira sessão da Câmara Municipal de Osasco, após o recesso parlamentar, o prefeito Rogério Lins anunciou o lançamento do botão de pânico, que deve ser disponibilizado em um aplicativo de celular. Durante a realização da 21ª sessão ordinária, a primeira após o recesso parlamentar, o prefeito Rogério Lins anunciou que em breve a cidade vai implantar um botão de pânico que deve ser disponibilizado em um aplicativo de celular. Segundo o chefe do executivo, o botão servirá para que, em caso de violência contra a mulher, as autoridades da cidade sejam acionadas e a vítima atendida com rapidez. Lins lembrou ainda que o município está atento aos assuntos relativos à segurança. Segurança da Mulher e citou que a cidade tornou realidade uma indicação da vereadora Ana Paula Rossi, a guardiã Maria da Penha, que são viaturas específicas para atender casos de violências contra a mulher. Rogério Lins disse ainda que pretende, em um futuro próximo, tornar Osasco um exemplo na proteção da mulher.